Tão bela é a vida pelo nobre despertar. O budismo nasceu na Índia há 3 mil anos e pelas mãos do nobre mestre Baragi chegou ao Brasil em 1908. Estabeleceu o budismo primordial e desde então, para todo sempre, possibilitou-nos a prática da fé. Que pela fé todos resistam e pelo amor aos seres prossigam no caminho rumo à iluminação. A força da compaixão de Buda sobre nós atuará e juntos receberemos as bênçãos. Nunca estaremos sós nesta jornada. Nunca deixemos de acreditar que podemos ser felizes, pois a iluminação de Buda representa a concessão da plena e eterna felicidade para todos nós, sem exceções. Nessa nova terra, serei um verdadeiro samurai da paz. São palavras do nobre mestre Baragi, que selam seu compromisso e destino. Devotar-me-ei à imagem sagrada, à doutrina e à oração sagrada do Namu-myoho-renge-kyo. O brilho do sorrir de uma flor só se faz por receber em seu ser a luz do desabrochar. Pela alegria de encontrarmos o Dharma correto, que raramente se manifesta e dificilmente se encontra, glória à vida! Neste momento de demonstração de gratidão, vamos sublimar o budismo primordial. No coração, a esperança e ao mundo a paz, promovida exclusivamente pela bandeira da fé, brandida pela paixão e força de união. Agora é hora de expandirmos ao mundo.
Ele veio de um país distante em sua bagagem, sonhos gigantes. Com muita fé, muita perseverança.
casa, tornou real o que era só esperança. Entre matas e cafezais enfrentou os ventos e temporais. Levou coragem em sua caminhada a quem não acreditava em mais nada. Ó mestre Baragini Sushonin, quero aprender a ser forte assim, aprender os ensinamentos do Hokkekyo e levar a fé por onde eu for. Ó mestre Baragini Sushonin, quero aprender a ser forte assim, aprender os ensinamentos do Hokkekyo e levar a fé por onde eu for. E assim como a semente em terra fértil transforma-se em árvore de rara beleza, com raízes fortes em terra forte, mostrando toda a força da natureza. Em sua face a expressão da bondade, pregou a fé com tanta humildade. Determinação não hesitou em pronunciar Namu Myō Renge Kyō. Ó mestre Baragini Sushonin, quero aprender a ser forte assim, aprender os ensinamentos do Hokkekyō Kyō e levar sempre comigo Namu Myō Renge Kyō. Ó mestre Baragini Sushonin, quero aprender a ser forte assim, aprender os ensinamentos do Hokkekyō e levar sempre